começando aqui passeio Amigos da Top Trilha. Hoje vai ser top, pessoal. Acompanha com a gente aí, motos e drones e Trilha Mania. Tamo junto! Vamos embora, pessoal! Na frente aqui, hein? Vambora! Nossa senhora! Eita! Olha a bagaceira já! Ixi. Aqui vai ser o ponto pra esperar, hein? Ha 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 ha!
Rapaz, que loucura! Aí, moçada, aí, ó. Bora! Boa, garoto! E o creme crack comeu ou não? Deixou de... Hã? Só bolacha de creme crack! Moçada, aí ó, chegando, hein? Olha, olha.
engraçado. O bichinho é bruto, hein? Treinou onde, velho? Onde é foi a sua autoescola? João da Cerâmica. É. Aí, ó. Botou assim. Aqui não, né? É. Pode ficar pra cima, né? Aqui não. Simbora, meu povo. O povo tá travando demais aqui. Ixi. O negócio tá ruim, hein? Tá doido. Ai. Eita. Ah, o homem cansou ali, hein? Você tá doido, já estragaram tudo aqui, moçada. Nada, vou partir. Valeu, valeu. Eu tô achando que muita gente desviou aquele atoleiro lá embaixo. Porque faltava muita moto ainda. Eu não vi o pessoal passando. Simbora, seguindo aqui. Show, hein? As pedrinhas. E aí, meu parceiro Guilherme, chamou aí pra trilha. Valeu, Guilherme, tamo junto aí, meu irmão. Mandar um abraço aí pro meu amigo David 230, hein? Cadê você, David? Simbora, meu amigo. Segue lá o canal do homem, David 230. Valeu, meu parceiro, tamo junto, hein? Simbora. Top, hein, pessoal? Bora aqui, pessoal, seguindo a top trilha. Essa é top mesmo, hein? Terreninho bom. Choveu ontem, hoje não choveu. Tá bacana demais pra andar. Tempinho fresco. Aí, ó. Vamos embora. A turma já desprendeu aí. Tem bastante moto para trás também. Fiquei ali atrás filmando. Aí, ó, começando a encontrar o povo aí de novo. Um pedaço da trilha errada aqui, meu povo. Eita. Por cima aí, garoto. Consegue? Aê. Eita.
Aqui já passou um bocado de moto. Ele não vai não. Pessoal, assistiu até aqui, tá gostando do conteúdo, fica de olho aí no canal, tem bastante vídeo de trilha igual a esse, ajuda o canal aí, segue, compartilha, curte, manda pro amigo aí que gosta de trilha, vamos embora. Essa aqui é a top trilha. Finalizamos aqui, pessoal. 100% em top trilha. Show, pessoal. Até a próxima aí. Fica com a gente aí no próximo vídeo. Motos e drones e trilha mania. Fui!